queridos amados do Senhor Jesus mais uma vez vamos estar falando do amor de Deus e eu queria falar com vocês sobre esse livro que eu escrevi há aproximadamente uns 20 a 30 anos atrás precipitação precipitação agir sem refletir e o texto da nossa meditação é 19 de Provérbios Versículo 2, capítulo 19 de Provérbios, versículo 2. Que a pouquinho vamos falar sobre isso. Vamos ver na Bíblia algumas pessoas que foram precipitadas, agiram sem pensar. E quais as consequências por essa atitude. Mas antes quero falar que no dia 29 de abril vamos ter o Motojet. Aliás, vamos ter o congresso né, também de motociclistas. De 30 de maio a 2 de junho. Então, já está lotado, deve estar encerrando já as inscrições. Também vamos ter no dia 30 de abril o Conselho de Pastores. E o pastor Edésio, pai do, do, do Nicolas, deputado federal, é, vai estar ministrando, e o pastor Edésio é um. Pregador, está escrito ali Enésio, mas é Désio. Já esteve ministrando e na próxima ele vai estar ministrando aqui no Templo Jaraguá, ou melhor, Templo Getsemane, no, na, na, no Dona Clara. Vai ser um prazer ter você aqui. A gente começa às 8h30 com um café bem simples. Depois temos uma ministração na palavra e logo depois temos então aquilo que nós chamamos de tutano para os pastores. Né, terminando às 11h30 com um tropeirão. Vale a pena você vir. Também no dia 3 e 4 de maio temos o nosso 5 mil mulheres. Enfim, chegou, hein? Olha aí, Selma Cantagalli, tudo com a coordenação da pastora Daniela. É, Viviane Martinello, Sandra Alves, Marisa Lobo, seu Elias e Elisa. Que bênção! 3 e 4. Você vai ver a chamada aí. Congresso para casais, 17 a 19 de maio, com a pastora Tânia Tereza. Congresso de danças, Pátimos, que legal, 30 de maio e 1 de junho. Você entra no site da igreja, uma bênção, que aí você se informa de tudo e como inscrever-se, tanto no Simpla, pela internet, quanto também na secretaria da igreja. E o Congresso 5 Mil Homens, em junho, né? Ou melhor, em julho, 5 e 6 de julho. 5 e 6 de julho. Vai ser muito legal ter você participando. 5 e 6 de julho. Cláudio Duarte, você convide um amigo, mande as pessoas da sua empresa. Imagine aí, você investe em 10 funcionários, 10 familiares, ainda é possível adquirir o passaporte. É dia 5 dias. 5 e 6 de julho, começa numa sexta à noite e termina no sábado até o almoço, meio-dia, uma hora da tarde, com um tropeirão, vai ser legal. E também sempre eu sugiro alguns livros. Eu quero sugerir para você este livro aqui, ó. Seitas heresias. Você tome cuidado, se você perder um ente da sua família para uma seita herética, você vai ter problemas, problemas, né? Se tiver uma pessoa envolvida com obras das trevas, macumbaria, pelo amor de Deus, envolve toda a família. Você perder um parente para testemunho de Jeová, todo dia saindo com as pastinhas, de porta em porta, vendendo livros, olha, vai ser terrível, porque a pessoa fica desagregada da família. Então, lute, estude na sua igreja sobre seitas e heresias. A Bíblia diz. Que você não deve nem receber em casa uma pessoa que não confessa que Jesus Cristo veio em carne. E está aí, ó, Então, no Espiritismo, na obra das trevas, estou falando coisas terríveis, essas seitas que negam a divindade de Cristo, negam que Ele é Deus. Sai fora, ó, do portão mesmo. Sou testemunho de Jeová, você vai assim, obrigado, não precisa de você falar comigo, não porque meu pai é Jeová. Eu não sou somente testemunho, eu sou testemunha e filho, tá? Então isso aqui é muito legal para você estudar com a sua igreja. Coragem e covardia, é uma assim. O que que na Bíblia os homens corajosos, profetas, profecias e profetadas? Isso aqui não tem quem não tenha sofrido já algo sobre isso. É, anjos, né? O anjo não é para ser adorado, o anjo eles são ministros de Deus em favor dos que hão de herdar a salvação. Uma igreja, como deve nascer uma igreja, não é por emoção, não é porque eu tenho dinheiro, ou porque não tenho, né? Abra um... Igreja não é negócio. Igreja não é negócio. Igreja não é para profissionais, é para ministros de Deus, chamados, vocacionados, e não porque um empresário tem dinheiro, um jogador de futebol, então ele... Ele banca aquilo, ele banca um aluguel, banca a construção. Eu tenho encontrado isso. E aí, você já viu o que acontece no futuro? A família fica toda destruída, todos começam a sofrer as consequências por causa da cobertura espiritual negativa. Então, muito importante vocês saberem sobre isso. Depressão. Você precisa ler antes de estar com depressão. Antes. De estar, porque todo mundo lê, depois que está com depressão. É como diz um ditado: depois que o ladrão arromba a porta, aí as pessoas trocam as fechaduras e os cadeados e reforçam. Aí não adianta mais, adianta para o próximo, mas já não dá para consertar. Então, leia antes de ter depressão e também para você ajudar outras pessoas. Jornal do Inferno, as notícias que Satanás gostaria de ter dado e não pôde dar, né? Em 500 Flechas, um livro que eu escrevi junto com o Vanderlei Gonçalves, ele anotou muitas frases ditas no púlpito da igreja. Isso aqui ficou muito bom, esse livro aqui, coisa assim, muito. Olha o conteúdo dele, cheio de frases maravilhosas, tremendas para a nossa vida. E esse livro, Precipitação. Você encontra estes livros, tanto ali na nossa praça de alimentação, quanto também em uma livraria. Dentro do templo aqui da Getsêmane, tá bom? Temos cultos todas as noites, todas as tardes e todas as manhãs, 9 da manhã, às 15 horas e 19 horas. Faça uma campanha num culto da vitória, terça-feira. O culto da vitória não é somente para os membros da semana é um culto evangelístico em que você pode convidar, um amigo seu deve convidar e fazer uma campanha de sete terças-feiras por um propósito específico. E aí a gente vai orar, vamos nos unir à oração, porque está escrito, está escrita a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. Não é somente para o judeu, mas para todos os povos, né? Vamos ver a palavra de Deus o que diz? Provérbios 19, verso 2. Não é bom proceder sem refletir e peca quem é precipitado Não é bom proceder sem refletir e peca quem é precipitado. Alguém já disse assim antes de termos uma ação que possa trazer tantas desgraças para a nossa vida, consequências negativas deveríamos contar de 1 até 10 um dois, três, 4, cinco, 6, 7, 8, 9, 10. Não vou, não vou fazer isso, não vou praticar esse assalto, não vou cometer esse adultério, não vou roubar, não vou falar mal dessa vida, não vou é, matar, não vou me matar, eu não vou brincar com isso. Porque é como brincar com fogo, eu tenho grande probabilidade de me queimar. A precipitação é isso: é quando você toma uma atitude em que você deveria ter parado para refletir. Por isso que no mesmo versículo está essa palavra, refletir. Então está aqui, olha, não é bom proceder sem refletir. E peca quem é precipitado. Refletir. Sabe a palavra reflector, Aquela iluminação. Não é bom tomar uma atitude sem a iluminação do Espírito Santo. Não é bom tomar uma atitude é, sem antes analisar na cabeça. Falar, puxa, o que pode acontecer conforme resultado? Tanto positivo, mas principalmente negativo. Porque nós não podemos voltar atrás em determinadas situações. Depois que você mata uma pessoa, aí você não vai ter mais como escolher as consequências. Os outros escolherão as consequências para você. Então a Bíblia é repleta de pessoas que foram precipitadas no agir. Tem a história de um homem de Deus chamado Jefté, que ele fez um voto que, se ele obtivesse uma vitória, a primeira pessoa que viria a lhe abraçar, que caso viesse lhe abraçar, ele sacrificaria essa pessoa. E sabe, ele vai, obtém a vitória naquela guerra. Quando ele está chegando em casa, todo feliz para a vitória, sabe quem vem lhe abraçar? A filha dele. E a Bíblia narra, a Bíblia não esconde os fatos positivos e nem os negativos. Então a Bíblia diz. Que ele então sacrifica a filha dele. Não sabemos se ele a matou ou se ele aprendeu, a confinou em algum lugar, mas o certo é que ela não se casou. Está escrito na Bíblia: sendo ela virgem, ela não se casou. Então tem os dois pensamentos. Pensa-se que ela ficou confinada, passou a viver em um lugar isolada, como se fosse morta, porque ele usa a palavra sacrifício. A primeira pessoa que vier me abraçar. Agora, pense para você ver. A probabilidade de ser uma filha ou a esposa. Porque ele estava voltando da guerra, depois de muitos dias fora de casa. Olha que voto precipitado. Ele chegando na casa dele. Quem que viria? Uma filha. É o empregado que viria. Não, o empregado não tinha nem saudade dele como patrão. Ou a esposa ou a filha, ou um filho. Então, quando nós falamos, nós nos tornamos escravos das nossas palavras, e foi o caso de Jefté, porque ele falou em alto e bom som. Depois da vitória, o primeiro que vier me abraçar será sacrificado. Então, por que, que tem a história de Jefté na Bíblia? Para nos advertir. Aliás, todas as histórias e fatos bíblicos são para nos tornar pessoas melhores. Então, esse caso de Jefé, é isso aí. Saul também fala sem pensar, Saul comenta com todos que ele vai matar Davi, faz um voto precipitar de matar quem o amava, deixa todo Israel saber que ele era inimigo de Davi. É muito comum isso na precipitação. Você amar alguém e aquela pessoa não te amar. Então Davi amava Saul Davi vivia protegendo Saul Davi queria fortalecer a, a, o reinado de Saul seu sogro ele amava Davi era um homem fiel mas Saul não o amava igual a Judas Judas não amava Jesus mas Jesus amava Judas então na precipitação é isso muitas vezes você fala algo até com quem você ama você faz um voto precipitação. Eu fico vendo tantos casais que se separaram e depois se arrependem aí acabam se envolvendo com outras mulheres, os homens e mulheres se envolvendo com, com homens e mulheres assim vice-versa e trazendo depois consequências terríveis e algo que não pode se consertar mais precipitação. você por isso que esse texto, ele é claro e muito lindo para mim e para você. Não é bom proceder sem refletir e peca quem é precipitado. A oração, ela é uma prevenção. A oração, ela nos molda segundo a vontade de Deus. A oração, ela nos faz refletir e a oração faz com que Deus ele nos previna. E aí, nós pedimos na oração: Deus me dê sabedoria, me dê a graça, diante de, de eu tomar atitudes, eu pensar. Eu conheço pessoas que pediram demissão no trabalho, sem oração. Conheço pessoas que se candidataram a cargos eletivos, tinham uma vida maravilhosa, estavam no centro da vontade de Deus. Aí, se candidataram à política, sem pedir orientação a Deus. Pastores, gente influente, e aquilo trouxe uma derrota terrível para eles, porque eles se tornaram pessoas amargas, porque perderam uma eleição, ou porque ganharam uma eleição, mas perderam o chamado de Deus. Então, precipitação, começar uma sociedade, sair do Brasil, ir para fora, uma família revoltada com Deus, tinha aqui um ótimo emprego, e o que, que eles fizeram? Foram passear em Salvador, ou melhor, em Fortaleza, viram lá algumas tapeiras lá de, de vendas de, de água de coco e suco, um restaurante na praia, procuraram saber tudo, ele pediu demissão, agora recente, pediu demissão de um emprego federal. Foram para lá e ali, naquele lugar, teve uma desapropriação total, porque o Ibama... Não permitiu que ali pudessem ser construídos aquilo e ele já tinha comprado. O sujeito que o vendeu sabia que ali seria desapropriado, mas ele de fora, daqui de Belo Horizonte, vai para uma terra estranha precipitado, precipitado. Perdeu anos e anos de fundo de garantia, anos e anos de é, reservas, Financeiras, jogou tudo, voltou frustrado, está aqui em Belo Horizonte tentando recomeçar a vida, o que é muito mais difícil que o emprego federal, o que está por trás é a solidez, é a segurança, é um plano de saúde e uma série de outros benefícios. Então, esse texto: olha, não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. Ei, pessoal, olha só. Hoje eu vim falar para vocês da maravilha que é participar do Jardim de Deus da Igreja Getsêmane. Veja bem: primeiro, que você é totalmente trabalhado no campo almático e do corpo também. Além do espiritual, é claro, porque nós somos corpo, alma e espírito. E segundo, porque além de tudo você vem para essa maravilha de retiro. Olha isso, gente, nesse lugar maravilhoso que o Senhor separou para nós. E você ainda tem o privilégio de visitar uma réplica do túmulo de Jesus Cristo como aquele que está lá em Israel. Olha só, gente, a pedra. A porta do túmulo. He's not here, ou seja, ele não está aqui. For he is. He's, he's in. Ou seja, ele ressuscitou. Está chegando o Congresso 5 mil mulheres. Get up, elas! Dias 3 e 4 de maio, na Igreja Batista Get Sede. Primeiro lote, R$ 80,00 até dia 3 de abril. Segundo lote, R$ 100,00 até dia 2 de maio. Você não pode perder. Faça já sua inscrição. Informações pelo 31-3448-9898. Ou acesse getsemane.com.br. Igreja Batista Get Jesus ressuscitou por mim e por você. Conheça esses novos livros do pastor Jorge Linhares. Uma ferramenta impactante para esclarecer a igreja sobre dízimos e ofertas. Um livro que responde a todas as dúvidas e questionamentos sobre este assunto tão importante e atual. E o melhor, sua igreja pode personalizar a capa. Peça agora na editora Getsemane. Fale conosco. Ligue 31 3491 2266. Deus te abençoe, que você se guarde. Que você não seja precipitado nas suas atitudes. E caso você o tenha sido, ore. Peça a Deus para você consertar, porque quem sabe dá tempo ainda. Deus te abençoe. Te espero aqui na Igreja Batista Getsemane, E que o Senhor te guarde e você anule todas as consequências negativas ao se arrepender e consertar aquilo que é possível. E o Senhor vai estar te ajudando nisso. Um abraço. Fique com Deus. thank <laughs> you